Atenção, agora há pouco, um senhor de 84 anos, o seu Carmo, estava lá no distrito de Guaravera, capinando mato, no meio da propriedade dele. Quando, de repente, gente, veio um baita do enxame de abelhas e atacou esse senhor. Imagina o desespero. Olha só, enche a tela para mim, por favor. Até o helicóptero foi usado para socorrer este homem. E o SAMU só usa o helicóptero quando a situação é muito séria, tá? A gente sabe que algumas pessoas têm uma certa alergia do veneno da abelha e aí sofrem o chamado choque anafilático. Perceba que esse homem chegou a ser entubado dentro desse helicóptero enquanto era transportado. Um trabalho muito minucioso, muito cuidadoso dos homens do SAMU até que ele pudesse chegar ao hospital. Como é que ele foi atacado? O que é que aconteceu em Guaravera agora há pouco? Os detalhes com o repórter Sérgio Ribeiro, no Cidade Alerta. O helicóptero acabou de pousar aqui ao lado do hospital da Zona Sul da cidade de Londrina. O aeromédico chegou com um senhor de 84 anos de idade. Ele foi atacado por abelhas no distrito de Guaravera, que fica a cerca de 30 quilômetros de Londrina. O médico teve que acompanhá-lo. A situação desse senhor é gravíssima. 11 minutos levamos até o local e chega lá, o pessoal do teatro já estava fazendo um atendimento primário. Transporte tranquilo de lá para cá? Tranquilo, tranquilo, veio tudo certo. Rápido, 10 minutos chegamos aqui, ele já foi, seguiu para o hospital. Dentro da aeronave ele estava tranquilo, se mostrou ali nervoso, com muitas dores, não? Não, nada, tranquilo, veio todo o tempo estável, estabilizado. Um fato que não é comum, né, comandante, no dia a dia, ataques de abelhas, principalmente num senhor idoso como esse aí, né? Exatamente, ele, segundo informação do irmão, eles estavam capinando a área e quando depararam com esse enxame de abelhas. E acabou E atacando. atacou ele. Agora, aqui o local do pouso, comandante, a gente vê que não tem uma estrutura, infelizmente. Mas é o suficiente para conseguir, então, trazer pacientes no futuro e como é isso que aconteceu hoje? Ah, com certeza, que o local aqui, para um caso de urgência dessa emergência, é ideal para a gente pousar e ser mais rápido do que deslocarmos para o hangar e ter que vir para cá de ambulância, né? Tá aí, gente, o momento do pouso. E eu repito para você, o helicóptero do SAMU só é usado numa situação extrema, tá? Havia uma preocupação com a saúde desse senhor, até pela idade avançada, 84 anos, e essa área ao lado do Hospital da Zona Sul não é a área ideal, mas é suficiente para que, com toda a perícia, o piloto do helicóptero consiga pousar. E aí já tinham profissionais do hospital a postos com a maca para que ele pudesse ser levado imediatamente lá para o hospital. Guaravera não tem, infelizmente, uma estrutura que possa atender esse tipo de paciente. As picadas foram muito fortes, foram muitas picadas por todo o corpo. E aí aquele espaço, né, um espaço que ele conhecia, onde ele normalmente trabalhava, normalmente capinava, mas aí veio aquele enxame com tudo. É o tipo de coisa que não tem explicação, né? O que a gente torce agora é para que o seu Carmo fique bem, ele permanece sendo atendido no Hospital da Zona Sul e qualquer novidade a respeito do estado de saúde dele, a gente traz para você aqui no Cidade Alerta Londrina. 6 e 3.